E aí, hoje a gente entra na flexibilidade. Mas flexibilidade tem a ver com tempo de resposta, né? Flexibilidade tem a ver com capacidade de adaptação ou readaptação da linha de montagem, da empresa, enfim, dos processos a uma nova condição. O que significa isso dentro de um sistema? Olha, é a capacidade de mudar a operação para atender a uma mudança da demanda. É aquilo que a gente falou, né? Se o meu lead time for muito grande, qual o tempo que eu vou levar para promover essa mudança demandada pelo meu cliente ou demandada pelo mercado em que eu atuo? Essa alteração pode ser de produto, de volume, de modelo ou compostos de um mix. Quais os fatores que influenciam essa flexibilidade? Então vai lá. 10 segundos para que vocês pensem. Que tipo de fatores influenciam flexibilidade? Chegaram a alguma conclusão? Então vamos. Os tempos, né? Os principais elementos de acompanhamento, de controle, são os tempos. E aqui a gente vai falar dos principais tempos que garantem flexibilidade para o processo, tá? O primeiro deles, para a flexibilidade, é o mais importante, e a gente vai ver já na sequência. Então, nós temos aqui três estruturas de tempo. Lead time, nosso tempo de atravessamento. Takt time, é o tempo de ciclo. Setup time, que é o tempo de preparação de máquina, né? Ou o tempo de troca de ferramentas, em alguns casos. Lead time é o tempo de atravessamento. O que é tempo de atravessamento? Gente, olha, pense na seguinte situação. Eu tenho uma fábrica, tá? Essa fábrica, eu monto processadores de frutas lá na fábrica. Como vocês bem entendem, processador tem uma série de componentes, né? Ele tem aquela capa plástica, ele tem aquele tubo onde você vai pôr as frutas, os legumes, enfim. Tem o triturador, tem o motorzinho que faz girar o triturador, tem uma correiazinha que faz a transmissão dessa energia para que ele gire. Ou seja, ele é composto de várias peças. E vou pegar essa peça mais demorada. E vamos medir assim, do dia que ela chega no portão da empresa, e ela vai para o estoque, né? Tenha feito um recebimento, nota fiscal, despacho para a administração. Leva até o almoxarifado, ele ganha lá um endereço, ele vai para uma prateleira no almoxarifado, uma ficha dizendo todos os elementos, a gente faz o que a gente chama de comissionamento, né? A gente prepara todos os itens que vão para a linha, para montar aquele. Ele vai fazendo isso, né? É comissionado, é jogado na caixa, ele entra na linha, chegou a hora dele, ele é montado no produto, esse produto sai da linha, vai para controle de qualidade, depois vai para embalagem, depois vai para prateleira. Aí pega um caminhão e sai da empresa. Vai para entrega. Foi vendido e vai para entrega. Qual é o tempo que ele levou? Essa peça levou da entrada até a saída dela montada no produto final. Isso é um tempo de atravessamento, tá? É o famoso lead time. Era isso. Quando você vai trabalhar um sistema Toyota, quando você vai trabalhar a eliminação dessas 7 grandes perdas, você normalmente entra lá no lead time todo de cada componente, e você vai começar a trabalhar na linha toda, no caminho todo, no percurso todo dele, para fazer com que esse tempo seja reduzido. Como é que eu faço isso, professor? Fácil, né? Você faz o que a gente chama de mapeamento de fluxo de valor. Eu vejo a peça desde o começo e eu faço, eu desenho todo o caminho, tempo de processamento, tempo de espera, o tempo de transporte até o próximo passo da linha, às vezes o próximo passo é vindo do fornecedor para a tua fábrica, às vezes o próximo passo é sair da tua fábrica para ir para o cliente. Então, eu meço todos os tempos envolvidos nesse processo, né? Faço um mapeamento desses tempos e vejo onde é que estão aquelas maiores perdas e começo. Pasmem vocês, porque a maioria das organizações, e olha, são 30 anos no mercado. São pelo menos 7 anos, 8 anos trabalhando afinco com mapeamento de fluxo de valor. Pasmem,
cerca de 96, 97% do tempo de permanência dessa peça na fábrica é perdido. 100% é perdido e é fácil de comprovar isso. Nela, tá bom? E por que que ele influencia a flexibilidade? Lógico, se eu tenho uma peça que leva 180 dias em processamento, se o cliente pedir uma alteração nesta peça, é no mínimo, se eu conseguir fazer com que o meu setor de projetos atualize a documentação, passe para o meu fornecedor produz um lote já, ela num formato diferente, isso aí vai levar mais 30 dias. Então, é 210 dias que eu vou levar para dar resposta para o meu cliente. Olha, aquela solicitação que você modificou, agora, quase um ano depois, eu estou te entregando, tá? O que, que significa isso? Muitas vezes significa perder negócio. Ah, não, mas para atender o cliente, eu vou jogar fora esses 180 e vou trazer novas para ela, para ele. Teu negócio, teu lucro. Vai pagar o prejuízo que você tem em jogar fora? Essa peça era só desse cliente, e aí, como é que funciona? Então, a flexibilidade tem a ver com isso. Quanto mais curto o lead time, né? Quanto mais rápido for o tempo de resposta a qualquer alteração, a qualquer mudança, maior a flexibilidade da empresa. Tá bom? E a flexibilidade tem a ver também, não só com esse poder de mudança de um componente, mas o poder de mudança, por exemplo, no processo, né? Olha, ele vem fazendo assim, agora eu quero que ele saia... Ó, até agora era amarelo, a partir daqui eu quero que seja verde, depois eu quero que entre mais 10 peças em laranja, depois volte para o vermelho, depois volte... Eu tenho que ter essa flexibilidade para fazer com que o meu processo se adapte a essa nova condição de pequenas alterações, de acordo com o pedido, pedido a pedido. Né? Essa é a utopia do japonês, né? One piece flow. Produzir como se cada peça fosse única e se o cliente pedir, na segunda peça já sai diferente. O que, na realidade... é muito difícil de se atingir dentro de um processo industrial. Takt time. Esse é o nosso famoso tempo de ciclo. Então é o takt da linha. Qual é o takt da linha? O takt da linha normalmente é o tempo do recurso gargalo. Como assim? Ah, minha linha tem 5 estações. Tá? Minha linha de montagem tem 5 estações. A estação 1... consegue fazer todo o serviço dela em 38 segundos. A estação 2 consegue fazer todo o serviço dela em 32 segundos. A estação 3 consegue fazer todo o serviço dela em 45 segundos. A 4 em 42 e a 5 em 28. Puxa, qual é o takt da minha linha? 45, ou seja, meu recurso mais lento, meu recurso gargalo. Se 45 segundos é o que faz, é o menor tempo que eu posso ter uma peça pronta. Ah, não, mas lá na ponta ele leva só 28 segundos para entregar. Não interessa, se eu não tenho a peça anterior, ele não entrega. Então, o tempo de ciclo é o tempo do recurso mais lento, é o recurso gargalo. Por isso a gente diz, opa, mas aquela que faz em 28 segundos, eu vou melhorar aquele processo. É uma miragem, qualquer melhora que você faça lá, né, segundo a teoria das restrições, a TOC, né, é Theory of Constraints, de Eliyahu Goldratt, que versa sobre os gargalos, né, sobre o processo tambor-corda, você tem que fazer a produção andar numa batida única, não adianta algumas andarem mais rápido, outras mais devagar, porque você vai ter um amontoado de peças parado no recurso mais lento, e você vai ter gente de braço cruzado no
nos recursos que vêm depois do mais lento, porque eles já fizeram e não tem peça para eles continuarem trabalhando, certo? Esse é o tratamento, esse é o cuidado que a gente tem que ter. Então, tempo de ciclo é a diferença entre duas peças boas saindo da linha. Então, eu entreguei uma peça. Na hora que eu entreguei a peça, eu abro o cronômetro. Na hora que eu entregar a segunda peça, esse tempo entre uma peça e outra, né, entre uma peça e a subsequente, é o que a gente chama de tact da linha, ou tempo de ciclo. O terceiro é o setup time, ou mais conhecido só como setup. O que é o tal do setup, né? É o tempo de preparação de máquina. Como assim, professor? Não estou entendendo. Está entendendo, sim. Olha, a máquina começa a trabalhar. Você prepara a máquina, né? E põe ela para trabalhar. Geralmente ela repete, ela procura. Se é uma máquina que tem um CMCMK bacana, né? Garante um nível baixo de variabilidade, muita repetibilidade, se é um torno CNC, por exemplo, né? E aí você põe ele para trabalhar, ele vai sempre repetir aquelas operações e vai repetir, enquanto o fio da ferramenta estiver bom, repetir as medidas que você programou. Pois bem, agora mudou. Ou o fio da broca, né, arredondou, a aresta cortante da broca foi arredondada. Então você tem que trocar a broca. Então você para a máquina, para o processo todo, abre lá, pega o carro, solta a broca, né? Ou solta o mandril primeiro, depois vai na máquina, solta a broca, põe uma outra broca, calibra essa broca para que ela não tenha variação, vem, traz o mandril, encaixa o mandril na máquina, pum, e começa a produção de novo. Esse tempo de parar, tirar, fazer todo o processo, voltar e pôr em funcionamento de novo, ou seja, da parada até a entrada em funcionamento de novo, o tempo da última peça boa produzida e a próxima peça boa produzida naquela máquina, naquele equipamento, naquela linha, naquela estação, é o que a gente chama de setup. É o tempo de preparação. Eu tenho que fazer. Eu posso subordinar uma série de coisas, eu posso fazer uma série de presets, de pré-preparações, que na hora que parar a máquina eu faço uma troca rápida. Como é que você troca o seu pneu? Quanto tempo você leva para trocar o pneu furado do seu carro? Agora, quanto tempo leva um carro de Fórmula 1 para trocar o seu pneu? O que é aquilo? É tempo de preparação. Eles eliminaram esse tempo de parada da máquina, do veículo naquele caso, né? Então, é o tempo que para, levanta, tira, saca, tira um, encaixa outro, prende, solta, vai. Nossa, professor, tão rápido. Não, eu acho que eu falei mais devagar do que eles fazem. Eles fazem mais rápido do que eu falei, né? Então, por quê? Porque é muito treinamento. Você treinou a equipe para fazer? Treinou. Você preparou? Preparou. Você já tem uma ferramenta pronta, na altura certa, do jeito certo, para pegar a porca certa. Então, não tem... Você fez uma preparação. Como é que fez isso? Olha, ao invés de pôr uma porca de cada tipo, eu ponho todas da mesma bitola. Ai, professor, mas tem projetos que não convém, porque eu vou precisar de uma... esse parafuso, essa união parafusada vai ter um esforço. E tem outra união parafusada que vai ter um esforço menor. Posso usar um parafuso menor. Mas dependendo da situação, se você tiver que usar uma chave diferente, pode atrapalhar o teu processo. Então, às vezes é mais fácil você deixar super protegido, né, super alocado, mas garantir que só uma chave abra todas as portas que precisa. Ah, é bom sim, é. Então, uma das grandes perdas, das maiores perdas no processo produtivo, as mais difíceis de trabalhar, são justamente essas de setup. A gente trabalha com ferramentas do tipo SMED, que a gente...